Olá, gente, quero fazer um convite bacana para você. Na próxima quarta-feira, dia 14 de setembro, a partir das 7 horas da noite, 19 horas, você vai acompanhar no canal youtube.com/paracatu rural e também no canal do YouTube do Fabrício Andrade, o agrônomo Fabrício Andrade, e do MCN Leilões, do nosso amigo Moacir Naves, uma prosa muito bacana sobre eleições 2022. Nas próximas quartas-feiras de setembro, a gente vai estar trazendo aqui um debate sobre as eleições 2022, quais são os prós e contras, o que que o agro pensa dos atuais candidatos a presidente do Brasil e, é claro, a gente vai falar também sobre as outras instâncias, né, os parlamentares, governo do estado, enfim, você não pode perder. Não é isso mesmo, Moacir? É isso mesmo, Francis. Nós estaremos aqui no próximo dia 14 de setembro, a partir das 19 horas, fazendo essa transmissão aí para o canal MCN, ao Paracatu Rural e ao Fabrício Andrade no YouTube. Nós estaremos debatendo aí a política no agronegócio brasileiro. Então você é o nosso convidado. Não é verdade, Fabrício? E pela importância de um programa como esse, que eu venho convidar a todas as pessoas, aqueles que estão inscritos no meu canal do YouTube, aqueles que me seguem no Instagram, enfim, aos produtores rurais. Vocês que são da minha classe de produtor rural, vai lá conferir que eu vou estar junto com você, você junto comigo, com o Franz, com o Moacir, enfim, é uma turma bacana, vamos estar juntos debatendo um tema tão importante quanto esse. Eu aguardo vocês. Até lá. Portanto, gente, não perca. Todas as quartas-feiras, a partir do dia 14 de setembro, pelo canal youtube.com/paracatu rural, no canal do YouTube do Fabrício Andrade e também MCN Leilões, a partir das 7 horas da noite. Dias 14, 21 e 28 de setembro. Valeu!